E aí, gurizada, beleza? Aqui é o Ricardo da Brankovic Diagnóstica para Automotivo, sua oficina de confiança aqui na região de Porto Alegre, Grande Porto Alegre, e também seu canal no YouTube para acompanhar o dia a dia na oficina. Hoje então nós vamos de Ford Fiesta 1.0 2014, modelo 2015, do Anderson. Obrigado mais vez pela confiança, antes mais uma vez, porque ele já teve aqui outra situação, acho que eu não fiz vídeo, que era um pouquinho de correria também, mas hoje então com um pouquinho de mais de calma vamos registrar aqui a manutenção, porque o Anderson disse que voltou aí porque gostou do trabalho e da confiança, né? Que nem... Vamos ver aqui o que o Anderson reclamou. Deixa eu virar aqui. Ele me mandou o WhatsApp querendo agendar, né? E me reclamou que o carro... Na outra vez que ele veio, ele já reclamou de um barulho aqui desse lado. Coloquei o carro aqui no elevador na outra vez, igual tá agora, né? Não tem folga na suspensão, não tem folga em nada. Daí ele acabou deixando assim na época, porque fez o que era mais prioritário. Mas ele disse que continua ouvindo um barulho desse lado. E ele disse que desse lado aqui, há um tempo atrás, a mulher dele, a esposa dele, passou num buraco muito feio, né? Um baita de um buraco, entortou o amortecedor, entortou a roda. Aí trocaram o amortecedor, trocaram tudo que tinha que trocar desse lado, né? Trocaram os componentes desse lado e desde então o carro ficou com um barulhinho. Ele pediu agora para desmontar e nem que seja trocado, nem que seja só o coxinha, porque a princípio não foi trocado o coxinha desse lado. Até eu tô vendo, a gente viu aqui, ó, que tem uma graxa, tem uma meleca aqui, não sei o que tem aqui. Vamos desmontar e ver o que tem aqui. E ele mandou trocar, independente da situação, é para trocar e ver se resolve o barulho, né? Vamos ver, vamos desmontar aqui e ver o que está acontecendo. Na outra vez que ele veio também, eu detectei que o fluido de freio dele está muito contaminado. Visualmente não está muito bonito, né? E daí eu testei com a caneta aqui, até esqueci de botar a pilha da caneta. Essa caneta aqui testa a condição do fluido de freio. Essa caneta testa a contaminação por umidade, por água, basicamente. Para quem não sabe, o fluido de freio ele é higroscópico, ele absorve a umidade do ar. E essa umidade em excesso aqui no sistema pode fazer estragar o cilindro mestre, pode também causar um superaquecimento do sistema de freio quando ele é muito exigido, né? E aí agora ele mandou trocar. Só vou mostrar pra vocês aqui, né? Vamos fazer o teste com a caneta, ó. Ela é bem intuitiva, aqui tá ligada. E quando a gente mergulha, se acender LED vermelho, é porque o fluido já tá muito contaminado, né? E é o que aconteceu aqui, ó. Então ele mandou trocar o fluido de freio. Por enquanto é isso, é para trocar fluido de freio e verificar essa questão da suspensão, né? Vou desmontar ali. O que eu vou fazer agora? Para ficar uma troca de fluido de freio bacana no padrão, primeiro eu vou tirar o fluido das rodas dianteiras, né? Vou remover as rodas dianteiras e vou deixar o fluido sair por gravidade para esvaziar o reservatório. Porque não adianta, se eu só sugar aqui, eu não vou conseguir sugar tudo e vai ficar fluido velho ainda que vai contaminar. Então eu vou eu vou deixar sair todo o fluido de freio da roda dianteira e enquanto isso eu vou desmontando ali e já mostro pra vocês se a gente descobre algo ou não ali. Então tá, pessoal, o amortecedor do Fiesta tá quase saindo. E olha aqui a surpresa agora aqui, ó. Se o foco ajudar aqui, né? Aí, que delícia. Dá um jeito de tirar isso aqui agora. Bom, pessoal, tá aqui então. O amortecedor tá bom. Tem pressão, não tranca. Vai até o final direitinho. O coxinho não existe mais. De repente o barulho que o cliente ouvia era o coxinho não, o batente. Esse aqui é o batente do amortecedor. Ele não existe mais, né? Olha só. Bem vagabundo. Coxinho não existe mais. Vamos botar um batente novo então aqui. O coxinho aqui também vai ter que entrar um novo no fim por causa disso aqui, ó, que tá solto. O coxinho, se não me engano, vem completo. Bom, acho que estava aqui o problema, que o amortecedor tá bom. Vamos providenciar essas peças aqui então e montar. Então tá, pessoal. Aqui então eu já providenciei o batente novo, né? O batente ele vai encaixado aqui no amortecedor. Ele limita o movimento do amortecedor quando passa num buraco para ele não correr até o final. Se ele correr até ao final ele pode estourar aqui os retentores. Aqui tá o coxim novo, né? O coxim.
Ele tem o rolamento, né? Aqui o rolamento dele. Até aproveitar aqui para comentar a questão da cambagem, né? Eu já vi reportagens dizendo que o problema da cambagem era o coxim. Mas o coxim, ele é fixo. E mesmo que ele crie folga, ele vai alterar muito pouco a cambagem. A cambagem, para quem não sabe, né? Aqui, digamos que o carro está de frente, né? É essa inclinação da roda aqui, né? Para dentro da carroceria ou para fora. Isso é a cambagem. Às vezes, quando pega um buraco muito forte, entorta algum componente, a roda fica com cambagem negativa excessiva. E isso aí compromete a dirigibilidade e também faz comer pneu, gastar pneu irregularmente. Então, coxinha é bem difícil. O batente tão impossível, né? Também já vi gente dizer que o batente... Claro, acho que o pessoal confundiu o nome da peça, né? Que o batente ele fica aqui, ele não influi nada na cambagem, até porque é uma peça muito frágil, não teria como trabalhar a cambagem. Aqui, essa peça aqui, para quem não... Isso aqui é só um vedapó, é um vedapó que vai aqui para preservar a peça, para ela durar mais tempo. Para não entrar pó, entrar tanta sujeira aqui, né? Então aumenta a vida útil do amortecedor. Geralmente, o que acontece quando pega um buraco muito forte, às vezes entorta o amortecedor, ele fica torto, né? Só que às vezes também entorta o montante. O montante é essa parte aqui, ó. Às vezes entorta isso daqui. O ideal era trocar, só que às vezes para trocar é complicado de achar, é uma peça bem cara, né? Por isso que às vezes o pessoal faz a cambagem com o ciborgue, né? O ciborgue é uma peça que vai presa aqui e ela empurra aqui o amortecedor e coloca no lugar, né? Então, o correto seria trocar as peças danificadas, né? Só que a gente sabe que o amortecedor é caro, o montante é caro, né? Por isso que tem gente que faz aquela cambagem com o ciborgue aqui. O problema é que realmente o ciborgue ele acaba entortando as peças. Eu já vi gente botar amortecedor novo, a cambagem ficar fora, daí vai lá e põe o ciborgue, né? O ciborgue vai estar entortando o amortecedor novo. Então, como eu falei, né? O ideal seria trocar as peças que estão danificadas. Existem até locais que desmontam e colocam num gabarito o montante. Só que ele fica muito frágil. Depois qualquer buraquinho forte que tu pega, ele entorta de novo. Eu sei porque meu carro, eu levei no lugar, eles tiraram fora, gabaritaram, depois eu peguei um buraco e entortou de novo, né? Então tem que trocar. O ideal é trocar mesmo. Quando tá fora, tem que trocar. O problema é que, como eu falei, é uma peça cara, é difícil de achar, não é toda hora que troca. Mas era isso. Então tá, agora é só montar um amortecedor ali com o coxim novo, com as peças novas. E voltar com ele pro lugar. Bom, agora eu removi o reservatório para limpar por dentro, que ficou uma gosma preta. Olha aí a sujeira que sai. Só com água mesmo, água, para ter um ar comprimido, para tirar o excesso de umidade aqui de dentro de água, né? E fica bom. Bom, chegou a hora de colocar coloquei o fluido novo, né? E vou fazer a sangria no sistema, né? A sangria é para retirar as bolhas de ar. Se ficar bolha de ar no sistema, o pedal vai ficar com meio xoxo, assim, meio broxa, né? E a frenagem pode ser prejudicada. Então, como é que eu faço a sangria aqui, né? Então, já esvazei tudo aqui na frente. Agora abasteci essa ferramenta aqui com fluido de freio. Eu dou preferência para o fluido de freio da ATE, que é um fluido de freio que custa o mesmo de outros fluidos de outras marcas, mas já tem testes aí provando que ele é relativamente superior a outros fluidos aí, né? Eu gosto muito dele, não ganhei nada para falar, mas se a ATE também quiser me ajudar, eu não fico triste. Essa ferramenta então está abastecida, tem ar comprimido nela aqui, né? Meu compressor pequenininho está aqui. Aí o ar comprimido vai me ajudar a fazer a sangria de forma mais rápida e eficaz. Vai ser mais rápido porque como já tem fluido aqui e o fluido está abastecendo, não tem risco de esvaziar. Se o reservatório esvaziar, fazendo o procedimento de outra maneira, né? Vai entrar ar no sistema e tem que começar tudo de novo. Então, como tem fluido aqui, então eu posso fazer a sangria tranquila nas 4 rodas, não preciso ficar voltando, verificar, né? E essa pressão aqui aplicada, mas é bem pouquinho, ó, a pressão é o mínimo dos mínimos, ó. É só para ajudar, né? Essa pressão também faz sair sujeira, né? A sujeira que tem no sistema sai mais fácil. Então agora eu venho roda por roda, ó, abro o sangrador. Ah, que bom, escapou a mangueira. Aí, olha ali as bolhas de ar passando, né?
Eu deixo aqui aberto até sair todas as bolhas de ar. Quando sair tudo, eu vou para outra roda, faço isso em todas as rodas. Olha a cor do fluido que está saindo, né? Tá saindo fluido sujo ainda, estava bem sujo. Faço isso nas 4 rodas, até sair o fluido novo, né? Fluido limpinho. Então tá, já fiz a sangria das 4 rodas. Agora eu tô sangrando o atuador da embreagem. Para quem não sabe, a embreagem desse veículo aqui, desse Fiesta, usa atuador hidráulico. Ele usa o mesmo fluido do fluido de freio. Aí aqui tá aberto o sangrador, né? O sangrador fica bem... Tirei o filtro de ar até para ajudar aqui. Tirei o mangote da borboleta, né? De captação de ar da borboleta. E fica bem aqui, ó. Uma chave de boca 13. Deixar escorrer o fluido, né? Ele pega naquele... Aquele tubinho ali vai pro atuador que fica no pedal. E do pedal sai outro tubinho que vai pra ali. A gente tira também ali uns 100 ml. 100, 200 ml pra garantir que tá com fluido novo. Então tá, a sangria foi realizada. Vou fazer um testezinho aqui, né? Aí, o fluido zerado. Show de bola. Bom, agora antes de fazer o teste de rodagem, dar um aperto definitivo nas porcas de roda, né? Eu vou usar o torquímetro. O torquímetro é essa ferramenta aqui que eu calibro ela com aperto, conforme parafuso, tipo de material, para ter certeza que eu dei o aperto correto. Assim eu consigo dar um aperto uniforme e correto. No caso aqui, rodas de ferro, são 10 kg de aperto cada parafuso, né? Cada porca no caso. E claro, se eu apertar demais eu posso estragar aqui a porca ou o prisioneiro, no caso aqui. Se eu apertar menos a roda vai cair, então com o torquímetro eu tenho certeza do aperto correto. Pronto, fazer isso nas 4 rodas, revisar e fazer o teste de rodagem. Então tá, pessoal, o Fiesta foi concluído. Ganhou um silicone aqui no motor para dar um aspecto de novo, né? Eu nunca lavo o motor, eu não recomendo também lavar o motor. Passar um pano úmido, aplicar um silicone líquido, né? Porque lavar o motor pode ter algum canto que acumule água e dê corrosão. Principalmente o motor 16 válvulas, que as velas geralmente são aqui no... A maioria dos motores 16 válvulas, as velas ficam bem em cima do cabeçote, entre as válvulas, né? E tem alguns aí que acumulam água, que nem o motor do New Fiesta. O motor Sigma, o do Focus também, Export. O motor Sigma, ele entra água e já vi até dar corrosão nos selos que tem. Então eu não recomendo lavar o motor. Tá? O freio ficou show de bola, o barulho... Sinceramente, como eu falei antes, né? O barulho eu não ouvi barulho, não vi nada de errado. Espero que o barulho seja ali pelo coxim mesmo, alguma coisa que estava interferindo. Pode ser daqui a pouco aquele... Como o batente do amortecedor não existia mais, de repente ficava um buraco mais fundo, ele dava fim de curso, dava um barulho mais feio, né? Pode ser. Tomara que resolva aí, né? O cliente está ciente também, ele que autorizou mesmo, ainda que na verdade eu não condenei nada, né? Mas deixa eu virar aqui pra mim então. Então tá, brigadão aí, antes pela confiança mais uma vez. Como eu falei, né? Espero resolver aí o barulho que tá te incomodando. E você que tá assistindo o vídeo, então por favor, já deixa um gostei aí no vídeo. Se inscreve no canal se não é inscrito. Se você quiser uma manutenção local aqui de confiança, bacana, é só entrar em contato por WhatsApp, e-mail, telefone. Se você já tiver uma ideia do que você quer fazer, eu te passo um pré-orçamento, a gente agenda o dia de ter o carro zero de novo, beleza? Feito então, aquele abraço.